Alô, boa noite! É a sua, é a nossa! Rádio Comunitária Integração já está no ar! Natalina, boa noite, minha querida amiga, colega de trabalho. Me conte tudo, não me esconda nada. Boa noite, Natalina. Boa noite, Marildo. Boa noite a todos os ouvintes da Comunitária Integração FM. Já passamos praticamente 30 dias viajando, fazendo várias observações na Resex Tapajós Arapiuns, na comunidade da Vila de Buim, com apoio da nossa rádio comunitária Integração FM 105,9, transmitindo ainda em caráter experimental. Nossos guerreiros ancestrais guerreavam aqui no Pau da Letra. Aqui foi derramado muito sangue, aqui foi travado várias batalhas. Tupinambá nunca se curvou para ninguém. E é por isso que aqui a gente vem abordar hoje os invasores que passam no nosso rio. Bora, meu povo! Ô Tupinambá! Ô Tupi! Ô Tupinambá! Empurrador da Bertolini, carregado de soja. Minha casa, Rio Tapajós! Os encantados moram aqui! Tapajós, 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 encantados estão aqui. Quando nós chegamos ano passado para trabalhar aqui, a gente via realmente aquelas lanchas passar, ia para cá, ia para lá, ia para cá, ia para lá, e a gente não sabia do que se tratava. Qual o significado dessa torre, o benefício que ela traz, né, para a população, nas comunidades, né? Boa! Concentração. Tendo sempre o direito de viver. A nossa luta já mostrou pra sociedade que estando unidos a gente sempre irá vencer. Já não tememos mais o nosso inimigo. O que lhe faz bem? O nosso coração se enche de emoção, pois somos parte de haver em Santarém. É como é gostoso de olhar para baixo. Eu também senti um vento bom. Chegamos, Tupi! Uhul. Nós somos mulheres, guerreiras, fortes, corajosas. Na Torre Ato são 15 horas e 40 minutos. Aê. Olá você, boa tarde. Estamos no ar a 325 metros com a nossa rádio Florestar é Viver, diretamente em conexão com a rádio comunitária Santana de Óbidos. Um abraço aí para a nossa coordenadora, a dona Selma, que está acompanhando a nossa programação. Como é que está a experiência aí na torre? Muito louca, dona Selma. Loucura, você conseguiu nessa subir torre nessa torre? Muita adrenalina. Meu Deus. Olha, conseguimos subir a torre. E dá pra gente observar do alto aqui, 325 metros de altura, o verde da floresta, né? Que essa torre, ela trabalha com vários cientistas em várias áreas para observação do clima, para entender, para saber o quanto a floresta é importante para nós, para a vida humana na Terra. É o nosso lugar, é o nosso lugar, é o nosso lugar.
precisa saber que os defensores da floresta, do campus e das águas estão sendo assassinados. Quais